Aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Naquele tempo, vieram algumas pessoas trazendo notícias a Jesus a respeito dos galileus que Pilatos tinha matado, misturando o seu sangue com o dos sacrifícios que ofereciam. Jesus lhes respondeu: Vós pensais que esses galileus eram mais pecadores do que todos os outros galileus por terem sofrido tal coisa? Eu vos digo que não. Mas se vós não vos converterdes, ireis morrer todos do mesmo modo. E aqueles 18 que morreram quando a Torre de Siloé caiu sobre eles, pensais que eram mais culpados do que todos os outros moradores de Jerusalém? Eu vos digo que não. Mas se não vos converterdes, ireis morrer todos do mesmo modo. E Jesus contou essa parábola. Certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha. Foi até ela procurar figos e não encontrou. E então disse ao vinhateiro: Já faz três anos que venho procurando figos nesta figueira e nada encontro. Corta-a, porque ela está inutilizando a terra. Ele, porém, respondeu: Senhor, deixa a figueira ainda este ano, vou cavar em volta dela. E colocar adubo, pode ser que venha a dar fruto. Se não der, então tu a cortarás. Palavra da Salvação. Meus queridos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos fala da paciência de Deus, mas nos fala também do castigo que os nossos pecados atraem sobre nós. Vamos começar com a paciência de Deus, que é a parte da parábola, a última parte que Jesus está realmente querendo nos ensinar. Vejam, Jesus conta a parábola da figueira. Essa figueira somos nós. Essa figueira é o povo de Israel. Essa figueira é a igreja. Ou seja, Deus plantou algo em nós. Deus realizou em nossas almas uma modificação, Ele nos chama e Ele espera frutos de amor. Ele nos amou, nos deu o conhecimento desse amor. Essa é a primeira coisa que nós temos a respeito do Evangelho. Ou seja, a fé. O que é a fé? A fé é amor passivo. Ou seja, a fé é a única maneira que nós temos de receber amor. Isso, seja a fé sobrenatural, seja a fé humana, corriqueira. Se você não crê no amor, ninguém vai ser capaz de amar você. Tem pessoas desconfiadas. Tem pessoas que não creem no amor. Está aqui a pessoa querendo se, se desdobrando, querendo provar o amor, querendo mostrando, dando sinais de amor, de entrega, de dedicação, de sangue derramado, de suor. Grandes trabalhos para mostrar o amor. E a outra pessoa olha desguele assim e diz, será? Não crê? Não crê no amor? Deus amorosamente, como um pai bondoso, há séculos quer nos atrair com seu amor, e para nos atrair com seu amor, o filho, o próprio Deus filho veio a esse mundo. Deus sinais, provas, Irrefutáveis do seu amor, morreu na cruz por nós, Deus não sofre no céu, ele veio padecer, ele veio pagar o preço, ele veio morrer por nós. E ainda assim a humanidade é capaz de olhar para a cruz e não crer. Olhar para a cruz e enxergar ali o contrário do que a cruz é. O que é a cruz? É Deus fiel a nós que veio sofrer a nossa morte, e nossa miséria e viver as nossas angústias. As pessoas olham para a cruz numa inversão satânica e enxergam o quê? Vejam como Deus trata seus filhos. Essa é a acusação de Satanás. É a acusação que Satanás pronunciou aos pés da cruz na boca dos seus secazes. A outro salvou, a si mesmo não pôde salvar. Se és filho de Deus, desce. E nós creemos o homem abandonado por Deus. E no entanto não é isso. É o contrário. É Deus abandonado pelo homem. Deus veio, se fez homem para mostrar no seu corpo chagado o que faz o nosso pecado? Como nós tratamos Deus de amor? Ele nos ama até o fim. Nós o matamos, nós o torturamos, nós o crucificamos, nós o chicoteamos, nós colocamos coroas de espinhos, espinhos na cabeça dele, tudo isso. E ele continuou com o seu olhar de amor. Nos amando, nos querendo bem e dizendo, Pai, perdoai-os, eles não sabem o que fazem. foi isso que ele fez. Ora, diante deste amor, você tem que crer nesse amor. E crer nesse amor, receber a notícia disso, e como ao receber a notícia desse amor, como não amar de volta? Se de fato o amor de Deus vem até a sua alma, Ilumina a sua inteligência e convida a sua vontade para amar de volta. O fato de você não amar de volta, não se mover para amar de volta, você é uma figueira que não dá fruto. Deus plantou, Deus plantou a fé no seu coração. Mostrou, deu mostras de amor. Então você precisa cultivar isso. A parábola nos diz que nós, pela nossa lentidão, pela nossa incapacidade de reagir ao amor de Deus, por não darmos fruto, nós mereceríamos ser cortados, nós mereceríamos ser castigados. Deus nos ama e nós continuamos ofendendo. Deus morre por nós na cruz e nós o que fazemos? Continuamos chicoteando, xingando, cuspindo, coroando de espinhos, pregando na cruz. É isso que nós continuamos. Indiferença, indiferença total ao amor. Ele nos ama. E. A mínima injustiça que nós sofremos, não precisa ser grande não. A mínima injustiça, nós já olhamos para o céu como se o céu fosse nosso inimigo e dizemos, por quê? Porque eu, o que Jesus está nos dizendo no Evangelho de hoje, e por que não você? Já se perguntou, e por que não você? Você já se perguntou por que casas estão sendo bombardeadas e destruídas na Ucrânia, em Israel, no Líbano, no Irã, e a sua casa continua de pé? Pensais que sois menos pecadores do que essas pessoas? Que perecem debaixo dos escombros das bombas? Na verdade, não. Na verdade, nós somos mais pecadores. Por quê? Porque conhecendo o amor de Deus, nada fazemos. Os judeus, na sua religião judaica, não reconheceram o amor de Cristo na cruz. Com culpa ou sem culpa, aqui eu não vou julgar as pessoas individuais, mas estou dizendo que não reconheceram o amor de Cristo na cruz. Os muçulmanos, no seu islamismo, não reconheceram o amor de Cristo na cruz, o amor de Deus na cruz. E nós, que o conhecemos e o reconhecemos, damos de ombro indiferença. Ingratidão, pouco caso, eu tenho mais o que fazer. E não somente eu tenho mais o que fazer, não somente eu não dou tempo para Deus, eu não medito, eu não me converto, etc e tal, muito pelo contrário, eu não somente não respondo às bondades de Deus com amor, ao contrário, eu continuo ofendendo. E digo, ah, mas depois eu me confesso. Pois virá um dia em que não haverá tempo para se confessar. Virá um dia em que não haverá confessor. E perecereis. Como então responder ao amor com amor? Essa linguagem dura de Jesus no Evangelho é uma linguagem de amor. Sim, porque a linguagem de amor, o pai e a mãe que quer educar o filho. A criança mimada, que cheia das bondades do seu pai e de sua mãe, só responde de forma caprichosa com mais ofensas e egoísmos. A criança mimada, que coberta de presentes, carinhos e cuidados, reage com má educação mau humor, chutes, pontapés, reclamações, xingamentos, ameaças. Somos nós. Deus está nos mimando. Deus está nos cuidando com amor. Mas não para que nós fiquemos mimados, mas para que nós reajamos ao ver o amor responder com amor. O fruto. Então, como é que nós podemos sair dessa modorra? Dessa pasmaceira, dessa inércia, dessa preguiça. Como é que nós podemos sair disso? Estamos no último sábado do mês do rosário. Ela. Ela nos ensina a meditar as bondades de Deus. Nas suas últimas e mais eloquentes aparições, Nossa Senhora insiste, como numa tecla, de forma quase que obsessiva, que nós façamos penitência, mudemos de vida, e rezemos o terço. Rezemos o rosário. E o que é que há no terço? O que é que há no terço? Eu me lembro quando eu era seminarista, um padre liberal, um dia vi um seminarista com o um terço na mão. e o censurou dizendo que a senhorinha analfabeta da paróquia reze o terço, tudo bem mas você que está fazendo teologia o que é que você quer com essa oração? vejam o desprezo Nossa Senhora com o terço ela insiste ela pede ela diz que nós precisamos meditar. O que é, que é meditar? Meditar é fazer o ato de fé diante da presença daquilo que Deus fez. Primeiro mistério gozoso, o anjo Gabriel anunciou à Virgem Maria: pensar, enquanto eu rezo aquelas Ave Marias, me colocar diante daquela cena. Com a sua imaginação, se colocar diante dela e dali brotam graças. O anjo que saúda, Maria que fica espantada, o anjo que anuncia. A Virgem Maria maravilhada diz: Eis aqui, a escrava. Faça-se. Diante daquela cena. Você pense a cena. Meditar o rosário. Quer dizer simplesmente usar a sua imaginação diante daquela cena. Alguma coisa chama a atenção, você fica ali. Vamos supor que você vê o anjo entrando em Maria. Espantada. Ela que já é cheia de graça. Ela que já tem toda a graça de Deus. E no entanto, o céu consegue espantar consegue causar novidade até no coração mais santo. Até o coração mais santo quando entrar no céu ficará espantado com a grandeza de Deus. Se isso te chamou a atenção, Durante aquelas dez ave-marias, fique ali o espanto do céu, a alegria. Outras coisas podem chamar a atenção: em cada mistério nós temos uma enciclopédia, uma biblioteca inteira. Podemos passar a vida não meditando 15 ou 20 mistérios, possamos. Passar a vida meditando um aspecto de um dos mistérios, e ali haverá suficiente amor de Deus para nos espantarmos e para amar de volta. Nossa Senhora insiste no terço, no santo rosário, na meditação, na recordação do amor de Deus. Repassando tudo o que eu disse nessa homilia, para que você vá para casa, não perdido, mas com um resumo do que eu disse. Nossa Senhora, em Suas aparições, diz que ela está segurando o braço do seu filho, porque nós mereceríamos punição. O dono da vinha diz: Esta figueira não está dando fruto. Alguém, Nossa Senhora, não porque ela seja melhor do que Deus, não é isso. É que Deus gosta de fazer com que nós participemos de Suas misericórdias. Deus que poderia nos punir, usa a compaixão de Sua mãe. Que diz, espera, eu vou aparecer lá para o pessoal lá embaixo. Vou plantar o adubo, vou dar a eles o santo terço, eles vão meditar no amor, eles não vão esquecer do amor, eles vão ter diante dos olhos o amor. A meditação do santo rosário vai me colocar diante do amor e eles vão amar de volta. Haverá fruto. Porque o estado atual no qual nós nos encontramos é que nós vemos bombas explodirem na casa dos outros e dizemos, devem ter feito um grande pecado, né? Como se o nosso não fosse maior, por termos recebido mais e sermos ingratos. E não darmos bola para o amor de Deus. Eis aí esse é o resumo. Eu resumo com outras palavras, que não esperava que eu repetisse tudo igualzinho, né? Mas você entendeu que eu estou dizendo a mesma coisa? É o resumo. Concluamos o mês do Rosário, sabendo que o Santo Rosário é para nós um caminho de recordação constante do amor de Deus. E como não amar de volta quem nos amou assim? Esse é o adubo para brotar frutos. Essa é a intercessão que diz, não castigue agora não, eles são ingratos, é verdade. Eles merecem o um castigo, é verdade. Vou colocar adubo, eles se converterão e eles não perecerão igualmente, porque o santo terço será arma de vitória e de mudança para o coração de muitos.